Thiago Reis e rapaziada, finalmente chegou a hora da gente levar os meus carros pra casa nova, molecada. Eu tava, mano, ansioso demais pra esse dia chegar, porque falta só isso, molecada. Na verdade, faltam os carros e isso aqui, ó, só. Que a gente, inclusive, vai estar levando agora essas duas caixas e a geladeira também. Mas o nosso vídeo é finalmente, amor, poder levar os nossos carros. Não só o meu, mas a Pérola também vai estar gravando, porque, velho, olha o tanto de coisa que... Já foi um. Olha lá, já tá curtindo, amor. É o seguinte, vai dar trabalho. Vai. Por quê? A gente tem que levar um de cada vez, tá ligado? Ou seja, são quatro veículos. O R8, a Saveiro Cross Mandelão, a CB1000 Capitão América e a XJ... A XJ. E a caminhoneta. E a XJ6. Ah, não, a caminhoneta eu não tô nem contando. A caminhoneta, e a motinha, vai caber na caminhoneta? Então, a motinha, o certo era carregar e levar ela dirigindo. Carregar e levar dirigindo. Amor, então vamos lá, vamos começar. Eu vou começar levando as minhas motos. Certo? Vou levar as duas motos primeiro. Na verdade, amor, eu queria que você fosse com a sua XJ andando. A Pérola vai na minha garupinha, que é pertinho. Como é que nós vamos voltar? Hã? Não sei como é que nós vamos voltar. Aí eu volto com uma moto. Aí você. Aí ela volta comigo num carro e você leva com a moto. Aí você fica indo com a tua moto, pelo menos você anda. Tem que andar, minha filha. Acho que não tá ligando. Tá, já funcionei, já fiz. Ah, lógico, minha parceira. Molecada, então deixa o like, porque a gente vai começar a levar os carros pra casa nova. Rapaziada, estamos chegando em casa, já trazendo a CB1000. Pronto, amor, primeira moto trago. Um veículo concluído, molecada. Agora a gente vai trazer os outros três que faltam ainda. Vamos colocar enfileiradinho aqui já e depois a gente vai pegar a água. Vou ver se eu consigo já fazer uma lavagem. Eu não sei se vai dar tempo por causa do horário que já é, mano, 4:30 da tarde. 3:30 da tarde, na verdade. Então tá passando rápido. Então bora buscar o outro. Epa! Mais um veículo chegando no barraco bem novinho. Vou trazer todos devagarinho. Pronto, moleque. Nossa, e eu então? Bora, gente. Bora que nós já vai lá pegar agora a Saveiro e depois, mano, trazer o R8. Bom, galera, já voltei. Já estamos aqui na casa daqui a pouquinho, galera. Ah, mano, é o carro que eu mais quero levar. É o R8, tá ligado? Então vamos lá, vamos levar a Saveirona. E vambora. Alguns centímetros depois. E olha como é que nós leva a Saveirinha, molecada? Aquele neve. Olha o meu Deus que empatou, olha os menores de trator. Calmando pra fazer barulhão, gigante e virilhão. Vai na fé, vai no show. Chama, rapaziada, sai da fé. Vambora. Chama. Estamos no condomínio. Ótimo, ótimo. Ah, moleque, você é louco. Essa Saveiro é um dos meus carros assim, mano, mais bravo, tá ligado? Porque a zoeira dentro não tem. Como é que não entra no condomínio? Causando já. Chama, filho. Chega no barraco, filha. Quer mais alto? Céu, se não acordar o vizinho hoje. Socorro, segura. Tá trancado. Tá. Droga. Consegui abrir, amor. Ó, agora, ó. Nossa. Agora essa Saveiro Mandelão tá no barraco. E, mano, o som disso aqui. Olha a altura. Isso porque tá, ó. Quer ver mesmo? Só pera. É, mas não vamos assustar os vizinhos não, né? Nos primeiros dias.
Porque nós temos inauguração ainda pra gente fazer, tá ligado? Tem inauguração pra gente fazer, tem muita coisa. Agora, galera, eu vou lá buscar o R8, vou colocar o R8 bem aqui, ó. Bem bonitinho, depois eu dou uma ré com a Saveiro. E a thumb vai ser essa aqui que vocês vão ver aí, ó. Ó, a gente já pensou na thumb. Antes de tudo, ó, a thumbzona, ó. As motos ali, o R8 e a Saveirinha. Bora, vamos buscar o R8? Aí, rapaziada, agora sim é a vez dele, molecada. Agora é hora de levar o R8 pra minha casa. E olha só, cheio de mosquito dentro. Sujo pra caramba, porque olha... Eita, papai! Bagulho é louco! Posso perder o longo? Beleza, galera, último carro, então vou ajeitar tudo bonitinho lá, daí eu vou filmar, vou fazer, tentar fazer um clipezão pra vocês também. E, mano, feliz demais, casa nova, levando já os veículos pra casa, acabar de organizar e fazer a festa de inauguração, molecada. Que, mano, vai acabar com tudo, beleza? Vambora, rapaziada, vamos levar o bebezão pra casa. Olha a Tamiris ali, ó. Olha a carinha dela. Vambora. Falou, Joca! Ó o Joaquim. Ei, rapaz, esse menininho gostava de mim, hein? Nossa, que molequinho bacana, hein? Beleza, molecada, vou filmar agora, só chegando na casa agora, que é o mesmo trajeto, a mesma rua, o mesmo caminho. Tem muito que não vai ficar fazendo, não. Vambora. Prontinho, galera. Consegui já entrar aqui no condomínio. Já estamos de R8. Pena que não pode passar da velocidade também. Condomínio é foda aqui, né, mano? É foda e não é, né? Você tem que respeitar a velocidade certinho, andar na norma, porque tem criança, tem gente andando de bike, de boa. Aqui na moralzinha, só curtindo, mas graças a Deus, mano, consegui agora trazer todos os carros pra casa nova já, até porque a gente precisa se organizar, tá ligado? Acostumar a morar ali, tá ligado? Porque, mano, é tudo diferente, é tudo, mano, é foda, a casa é mais longe aqui, tudo é mais complicado, tá ligado? Mas a gente vai se dar bem, a gente vai acostumar e, mano, essa casa vai ser nosso lar, pelo menos aí por mais uns 2 anos. Prontinho, chegamos em casa com o carro novo, é só aguardar. Agora eu quero só ver como é que eu vou fazer pra botar esse carro ali de ré, molecada. Segura a onda aí, ó, que vai ter que ser uma manobra radical, que é meu parceiro. Vai até aqui. Aê. Agora nós dá aquela rezona braba, marota. Beleza, pra frente. Beleza, pra trás. Aê, aê, foi, pai. Foi, que isso. Foi, foi. Foi? Deus me livre, né, bater isso aqui. Perigoso. Beleza. Oi. Aê, rapaziada. Aí, rapaziada, agora sim, hein. A peça, acabou. A última acabou, graças a Deus, amor. Só ficou a motinha lá, mas depois a gente vai buscar. Mas a última peça que faltava pra eu completar a minha garagem tá aqui agora. Agora vou ter que ajeitar aqui bonitinho, né? Pôr o Saveiro de ré, trazer as motos mais pra perto e fazer, mano, aquela thumb marota. Pronto, molecada, acabei de fazer a thumb do vídeo. Aí, amor, gostou da sua grama ou não? Gostou do seu jardim? Sim. Seu jardim mais caro que você já viu na sua vida. Molecada, agora sim, ó, todos os veículos estão na minha garagem. Editor, eu falei, prometi que ia ter um clipezão. Então, editor, sem muita enrolação, em 3, 2, 1, esses são meus carros na minha garagem. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything.
Dito e feito, moleque. Assim que eu gosto do meu domingo. Olha a sujeira que tá no seu carro. Olha isso aqui, mano. Olha isso. É agora, te lava agora, meu amor. Tá aqui, molecada. Vamos ligar a torneirinha. Ligando a torneirinha. Água saindo. Aperta o botão aqui, ó. Ó. E assim nós vamos finalizando mais um vídeo. Mais um domingão. Olha a sujeira que tá esse carro, meu parceiro. O bom é que meu carro, ele é película inteira. Então você só joga, joga água e ele limpa, ó. Precisa ficar esfregando, tá ligado? É, vamos lavar, porque eu vou dar um rolê hoje. Ó o cocô, ó. Cocô não sai. Olha a situação que tá, ó. Olha a sujeira que sai do carro, mano. Menino do céu. Você tá louco, papai? Olha, olha a roda. Aqui que eu vou lavar certinho. Vamos finalizar nosso domingão com essa garagem incrível. E, mano, os carros na garagem. Chama, rapaziada. É isso. Eu vou nessa. Muito obrigado, valeu. E até o próximo vídeo. I'm falling, I'ma keep on falling.